Dini. E moçada, a gente tem um evento nosso que é tradicional da Sandá Brasil, né? Que é o torneio interno. E o mais bacana, que é uma guerra, né? Não é porque é torneio interno, é aquela competição amigável. Galera quer ser campeão mesmo, é uma guerra. Vai ser a 9ª edição, provavelmente vai ser no CT do Viana, né? Lá no Jatobá. A gente só vai decidir a data em abril, tá joia? E conto com todos vocês, cobertura aí total da Território do Piniquim. E quem for vai ver um grande show aí de Sandá. É isso aí, Rafael. É só quem é da Sandá Brasil. É um torneio que a gente promove aqueles alunos que têm vontade de competir, mas não pode ir para competição externa, né? Tipo campeonato mineiro ou eventos particulares. Aí a gente faz uma competição interna nossa para o cara ter aquele prazer, sentir adrenalina do que é competir. É matar aquela vontade de competir. Isso então é entre a Sandá Brasil mesmo, entre a gente. Dá entre 20 a 30 lutas, é um evento muito bacana. E o mais bacana, galera, que todos vocês podem ir prestigiar o nosso evento, ele não tem intuito de arrecadar valor financeiro. É levar um quilo de alimento não perecível para a gente poder ajudar alguma entidade que precisa e prestigiar e levar sua alegria e força de vontade de bater palma e gritar para os nossos participantes. Ok? Tini.